Bom, pessoal, nessa aula a gente vai encerrar o exercício do iterator, né, do iterator. Eu já estou com ele aberto aqui. Deixa eu pegar aqui. Eu vou abrir a tag action, né? Não, não é tag action, é tag iterator. Vou estar implementando ela agora, né? A gente vai basicamente criar só uma variável list, tá? Do tipo list. Então, private list, ok? Vai ser um list de strings, tá? E vou dar o nome para essa lista de lista, colocar lista mesmo. Gerar os getters e setters. Ok, refactor, não, source, generate getters e setters. E aqui, pessoal, no próprio método, é aqui que eu vou estar gerando, criando minha lista, tá? Importar esse cara aqui. Agora eu vou criar uma lista, tá? Uma lista de, deixa eu ver, animais, tá? Pode ser. Deixa eu só pegar uma matrizinha aqui e criar várias listas. Tá? Então, lista de animais. Beleza, beleza. Beleza, tá? Então com aqui a gente cria a nossa lista. Deixa eu ver o que a gente fez até agora. A gente fez a action, né? Que eu me lembre. E basicamente a gente só tem que estar vendo só tem que estar implementando agora o nosso iterator, tá? O nosso JSP. Então, beleza. Que tá ok. Deixa eu ver. Aqui vou precisar de uma action, né? Aqui nem tinha registrado a action na aula passada. Então, beleza. Beleza, agora então tá aqui, tá implementado. Ctrl A, Ctrl Shift F. Tem que ficar ligeiro aqui pra não deixar um espaço assim se a gente for registrar mais. Beleza, deixa eu dar uma olhadinha no menu básica, né?
não lembro o que que a gente. Eu lembro que a gente só criou os componentes, tá certo aqui. Beleza. Aqui, deixa eu ver, tag iterator. Tag iterator, beleza. Tá, eu lembro que eu tinha já adicionado uma tabela, né? Já para iniciar. É, então vamos lá, pessoal. Vou colocar aqui. S, dois pontos, iterator. Tá? É basicamente assim mesmo que a gente inicia a nossa tag, tá? Ela. Deixa eu ver, ela vai ficar dentro da tabela certinho. É isso aí. Tá? E eu vou fechar ela aqui embaixo. Tá? Pessoal, aí o que que a gente vai fazer? A gente vai fazer uma tabela, né? A gente vai criar uma tabela a partir desse iterator. Só que aí eu ia fazer a tag. A gente vai fazer o exercício da tag if else, mas eu já vou apresentar elas para vocês aqui. Tá? Então, esse meu iterator. Essa minha tag iterator, tá? Ela tem. Deixa eu só dar uma olhada aqui, pessoal. Deixa eu só dar uma olhada no meu list, tá? Porque aí eu já faço de acordo com. Tá. Não. É tag iterator, tá? Então eu criei a lista. É a lista, tá? Não, tudo bem. Então é isso mesmo. E aí a gente vai estar preenchendo, tá? Só que aí eu vou estar colocando um componente novo, que no caso seria o como é que mesmo? Aí no caso a gente vai estar colocando um componente novo, tá? Que seria o if else, tá? Então eu vou fazer o seguinte. Aliás, eu vou deixar, eu vou só fazer rapidinho, vou colocar aqui value, vou só fazer o exercício rapidinho e depois, deixa eu colocar um e aqui, e depois aí eu faço com if else, tá, no próxima aula. Então eu vou colocar aqui só lista, tá, lista, tá, essa lista aqui eu vou fazer o seguinte, colocar uma li, tá? E aqui um property, tá? Então s dois pontos property, tá? Porque senão fica muita informação, pessoal, para vocês, tá? Fica muita informação aí fica chato, aí fica meio difícil de entender o que a gente tá fazendo aqui, tá? Então beleza, a gente só vai executar isso aqui, tá? Então agora, tá? No caso ele vai trazer aquela lista, ele vai preencher já pra mim aquela lista, tá? Basicamente isso que ele vai fazer. Tá, então vamos na index aqui. Ele já fez a nossa tag iterator. Se não me engano, ah tá. Deixa eu só ver só uma coisa aqui, pessoal. Eu fechei e acabei de. Tá de acordo. Então vou executar. Já tô com um erro aqui, né? Struts tag a link action, né? Tag link a action. Não encontrou, tá? Então, ou seja, é mais um caso daquele lá, ainda bem, ainda bem. Aí você vê aqui, você vê que meus erros também, tá? Então, é mais um caso daquele lá que a gente. Eu acabei renomeando, né? Link a action. E não coloquei no struts, se eu não me engano. Tá? Então tá bem no comecinho aqui, ó. Link. Quer ver? Aqui, ó. Link B, né? E a link a action. Tá? Link. Só que aí tá com L minúsculo. Tá? Então ele acabou não encontrando. Então Ctrl S. Vou dar um stop. E acredito que seja só isso mesmo. Tá? Finish. Ele ainda não está encontrando. Tá. Agora ele não está encontrando a hidden.
Vou dar uma olhada. É bom, pessoal, que aí até que acontece esses erros aqui, né? Que a gente olha aqui, ó, causado por não conseguiu, né? Ele mostra todo o caminho aqui do arquivo que deu problema, tá? O struts.xml na linha 68, tá? E causado por uma action, né? Uma action hiding que ele não encontrou, tá? Então, beleza. Aí eu coloquei tag action hiding, né? Só que eu me lembro que eu tinha feito, se eu não me engano, eu acho que eu tinha feito isso, né? Vou procurar o hiding aqui. Hiding action. Então vou colocar só tag. E já vou deixar aberto aqui porque se eu não salvei, né? Significa que a gente fez umas modificações. Se eu não salvei, significa que. Start. Tem mais um, eu acho. Não, era só esse mesmo. Tá bom, então vamos lá. Tag iterator. Tá. Aí ele me trouxe aqui os iterators, né? Na verdade o LI parece que não entrou muito bem aqui. Ah, não, esse aqui representa a tabela que eu não coloquei nenhum atributo. Tá. É tudo bem. Então, pessoal, no próximo, na próxima aula a gente vai implementar mais isso aqui, tá? Então a gente vai não só colocar os animais, mas a gente vai colocar também numa tabela, tá? Basicamente o mesmo exercício, tá? Só que aí a gente vai ver o caso de uso, né? No, dentro do caso de uso a gente vai estar tá vendo, como seria colocar ele numa tabela também, tá? Apesar que eu acho que eu vou fazer isso aqui, tá? Vou colocar aqui, ó. Eu vou tirar esses LI aqui, tá? Eles não praticamente nem apareceram, né? Eu esqueci de colocar o OL ou o L, tá? Então eu vou colocar aqui esse property, vou colocar uma tabela TR, tá? E um TD. Uma TD, né? E aqui eu vou colocar também, opa, fechar, né, as tags. Beleza, fechei. Só que aí eu tenho que colocar o border para me ver dentro de uma tabela. Então border igual a 1, né? E ainda vai ficar serrilhado porque quando a gente faz tabela aqui a gente colocou um padrão para todos de serrilhado, né? Vou fechar esse cara aqui. Aliás, posso até executar ele direto para não ir lá na index, tá? Mas sempre passar pela index, porque vai que a gente deixa para trás algum rabo, né? Aí já volta e já arruma, né? Então é bom fazer, tá? Então, ele segue preenchendo com a tabela, pessoal, tá? Né? Ele vai colocando tudo dentro de uma tabela bonitinho, tá? Então esse seria o caso de uso para tag iterator, tá? Ainda bem que eu vou fazer o seguinte, na próxima aula então a gente começa a implementar para a gente conhecer a tag if-else, tá? Então assim, quando você tem um array, se você quiser jogar todos os valores e printar, precisar printar numa tabela, né? Seja esse valor é um valor hardcode escrito direto no class, ou seja um modelo que recebe valores de outro lugar, ou até modelo que recebe valores de um banco de dados. Então, se você quiser printar, né, a gente usa a tag iterator, tá bom? Tá, então, aguardo vocês aí no próximo vídeo, tá? Um abraço e até lá.